Nossa, aquele slime legal, hein? Maneiro. Muito legal, hein, Heitor? Você conseguiu fazer um slime. Quem te ajudou a fazer esse slime? Qual o nome da tia? A tia Irene, né? Aonde foi que você fez esse slime, Heitor? Galera, eu fui lá numa loja de brinquedos. Lá na ReHap. Tia Irene da ReHap. Galera, vou fazer muita crochê. Galera, vou fazer muita crochê com meus amigos. Galera, vou lá com meus amigos. Outro lado. Aqui é bom. Então, valeu. Falou. Tchau. E esses Legos aí, o que é esse negócio aí? Você ganhou no McDonald's, é? O que ele faz? Galera, logo. Você não tem que ficar brincando com as pernas, não. Você tem que combinar as posições. Galera, aqui tem que fazer. Galera, aqui tem que fazer um parquezinho, né? Parco. Ai, ai. Pera. Ó, eu tenho muita dificuldade pra fazer parquinho, galera. Eu nunca fiz parquinho na minha vida. Nem com boneco, nem na vida real, e nem em lugar eu nunca fiz parquinho. Só fiz parquinho em jogos. O que você vai fazer aí com esse slime? Nada. Tô fazendo esse negócio aqui pra ele ficar carinhoso, Galera, se vocês têm os ingredientes aí, né? Aí em casa, galera, não usam bolas, por favor. Só usa cola transparente, não usa cola branca. Só usa cola transparente só. E água? E água boricada. E creme? Creme de barbear?